E essa relação, então, inclui o professor Domingos Hadi, como membro interno, o doutor Ijar Milagre, como membro externo, e professor Góes como presidente, né? O professor Marcos Ricardo Mena de Albuquerque Máximo é o orientador, eu diria assim, ele é o orientador principal, né? E então somos nós quatro que vamos compor essa banca. E a aluna é a Caroline Cristine Duarte da Silva, matriculada no curso de doutorado, programa de pós-graduação em Engenharia Aeronáutica e Mecânica, na área de projeto aeronáutico, estruturas e sistemas aeroespaciais. Então, o exame está sendo realizado hoje, dia 17 de nove, com início, então, às 9 horas e 1 minuto, nesse instante, quando, então, passo a palavra para a candidata para a sua apresentação. Obrigado Bom, e já agradeço mais uma vez a participação dos membros na banca. bom dia a todos. Eu vou estar compartilhando a tela, só vou pedir para vocês me confirmarem se está dando para ver. Sim. Dando para ver? Eu vou Sim. só dar um Ctrl L aqui para. Opa, tá. Isso. Acertei? Ok, cara. Então, vou começar agora. Então, bom dia, o meu nome é Caroline, faço parte do EM1, como o professor Góes já falou, meu orientador, professor Góes, co-orientador, professor Máximo. O nome da minha tese é Strategies for Energy Efficiency in Humanoid Robot Walking. Então, meu exame de qualificação é hoje, dia 17 de nove de 2021. Aqui um breve roteiro de como vai ser dividida a minha apresentação. Então, primeiro, uma introdução, em que eu vou estar mostrando a minha motivação, os objetivos da minha tese, uma breve revisão bibliográfica, sendo que não dá tempo de passar por todos os artigos que eu utilizei. Depois eu vou explicar o conceito do Zero Moment Point. Por fim, eu mostro como que eu implemento isso na caminhada, mostro o meu modelo de controle, que é o Model Predictive Control, ou MPC, e posteriormente, a minha primeira abordagem para como estratégia de economia de energia, que seria caminhado com altura variável do centro de massa. Minha segunda abordagem, que é a otimização da trajetória do meu pé de balanço, ou pé de swing. E, por fim, eu proponho uma caminhada com pés curvos. Eu finalizo mostrando a conclusão e a proposta futura para finalizar a tese. Então, vamos lá. Introdução. A grande motivação para se trabalhar com robôs bípedes é que ele tem fácil interação com o ambiente e ferramentas humanas, uma vez que, de fato, eles se parecem com seres humanos. E por eles estarem já preparados, né, para poder interagir com nossos ambientes e ferramentas, eles facilitariam diversas situações no nosso dia a dia. Por exemplo, ser humano não pode entrar em todos os lugares. Um exemplo seria temperaturas muito altas ou temperaturas muito baixas, e o robô, ele conseguiria entrar nesses diferentes ambientes, tanto também um ambiente, por exemplo, de um material tóxico, o robô poderia entrar, como também, por exemplo, para um desabamento, um salvamento, onde o ser humano não conseguiria ir, esses robôs conseguiriam ir. Porém, a questão energética, ela limita muito o uso do robô. Então, a minha tese, ela vai focar, de fato, em como poder contornar ou solucionar 100%, não, mas umas estratégias para poder diminuir esse gasto. A figura 1, a figura 2 e a figura 3 são exemplos de robôs humanoides, robôs bípedes, né? Então, a primeira é um Asimo, da Honda, a segunda é o Durus e a terceira é um Darwin OP. Agora, os objetivos da minha tese. Então, um dos objetivos, né, é diminuir o gasto energético sem alterar o design do robô. Então, para isso, seria implementado um algoritmo de controle que permita a movimentação tridimensional do centro de massa, em que eu posso implementar no MATLAB e em C++ e realizar simulações. O MATLAB, ele não, ele me permite ver como a marcha vai ficar, mas, de fato, eu só consigo fazer uma medida energética ou um simulador fidedigno, no nosso caso vai ser o gazebo, ou no robô real. O meu segundo objetivo vai ser agora. Opa, desculpa.
Esses objetivos vão ser utilizados por Darwin, OP2, mostrado aqui à direita, ou por Roberts, OP, que é o mesmo nome. O meu outro objetivo agora é aplicado ao CHAP, então são esses robôs aqui da direita. Temos 4 unidades no laboratório, eles são 100% confeccionados no nosso laboratório, no ITA, né? Claro que tem os patrocinadores para as partes elétricas e mecânicas, mas é um projeto do ITA. Então, a primeira abordagem é diminuir o gasto energético desse robô, porém sem alterar o design dele. Então, para isso, a gente propõe implementar um algoritmo de estratégia evolutiva e também. Não está aqui, mas o mesmo algoritmo utilizado para movimentação tridimensional do centro de massa. A minha segunda abordagem é diminuir agora o gasto energético, alterando o design do robô, em especial os pés, e implementar esse algoritmo que combine o controle do movimento tridimensional do centro de massa e um novo design. Pretendemos ambas abordagens implementar no MATLAB, em C++, e sim realizar simulações. Tanto no MATLAB quanto no simulador fidedigno gazebo e experimentos. Seguindo o roteiro agora, é uma revisão bibliográfica nos artigos que eu me baseei. Então, toda a tese vai focar em redução energética. Então, como que eu posso falar que um robô ele gasta mais energia em relação a quê? Então, eu vou usar uma métrica que compara robôs e organismos biológicos. Essa métrica é resistência específica ou custo de transporte, é a mesma coisa, você encontra os dois nomes na literatura. Por consistência, né, na tese, eu vou usar só custo de transporte. Então, é uma formulazinha bem simples aqui, mostrada na equação 1, em que eu divido a energia gasta num percurso pela massa, gravidade e a distância percorrida nesse percurso. Um ázimo, ele tem uma curva de transporte 2, né, esse robô que eu já mostrei lá na motivação, sendo que é 10 vezes maior do que um ser humano. A curva de transporte do ser humano é 0,1. Nessa família, né, de robôs de alto porte, o que tem o menor custo energético é o Durus, sendo que a curva de transporte dele é 1. Em relação ao ázimo, já caiu 50%. Mas em relação ao ser humano, ainda gasta 5 vezes mais energia. Por fim, Roberts, Quasinella e Quinn, em 2017, eles mostraram como que é o comportamento de uma curva de transporte entre um Darwin OP, também já foi mostrado, né, a figura do robô, e um ser humano. Então, de fato, a curva de transporte num robô e num ser humano, ela tem a mesma forma, mesmo comportamento, porém, ela é muito alta num ser humano. Desculpa, muito alta num robô. Sabendo que um ser humano tem uma marcha muito vantajosa, eu separei alguns artigos aqui que mostram por que essa marcha humana é tão eficiente. O Tessio, ele vai mostrar em 2019 que esse movimento tridimensional do centro de massa está diretamente ligado ao gasto energético. O Adanzisk, o Collins e o Ku, em 2016, ele vai mostrar que o formato do pé humano de se comportar como similarmente a uma roda enquanto estamos caminhando diminui o gasto energético. Ele propõe, inclusive, um dispositivo para diferentes curvaturas para poder se medir realmente quanto que diminui o gasto energético. E em 2013, eles desenvolvem um modelo, 2013, desculpa, eles desenvolvem um modelo com essa caminhada dinâmica, agora prevendo efeitos energéticos apenas mudando o comprimento e o raio do pé. Bom, visto que a marcha humana ela é muito eficiente, não seria apenas colocá-lo no robô, né, os mesmos mecanismos, porém isso não é tão simples, até mesmo por uma questão de controle. Então, em 2001, o Kajita, ele propõe apenas um modelo do pêndulo invertido. Aqui em 2001, ele ainda não propôs o controle. Ele apenas propõe um modelo para poder simplificar essa quantidade de graus de liberdade que tem num robô. Então, ele obtém a trajetória do centro de massa e, por cinemática inversa, ele vai obter as juntas dos ângulos do robô. Em 2003, o Kajita ele vai utilizar, né, o Preview Control of Zero Moment Point. Então, aqui que ele está colocando uma técnica de controle baseada no MPC, que é o Model Predictive Control. Esse método, de fato, é implementado em vários robôs. Coloquei algumas referências principais aqui, e, de fato, ele funciona na prática. Então, atualmente, no Labiska, né, que é o laboratório que estuda robótica de humanoides no ITA, tem vários trabalhos em encaminhada de humanoide, tanto no robô Darwin OP2, já mostrei, quanto no CHAP. Porém, esses robôs eles têm um alto custo energético. Então, só para vocês terem uma noção, a autonomia do robô é apenas 10 minutos, tem que trocar a bateria.
Bom, então, uma forma que eu pesquisei na literatura foi os pés, que também é uma maneira de diminuir, né, de fato, o gasto energético de um robô. Por quê? Existe marcha passiva, marcha ativa. Marcha passiva não se considera nenhum atuador, apenas ação da gravidade. Ela é muito econômica, claro, porém ela é limitada, porque o robô só consegue andar num plano inclinado de cima para baixo. Porém, conseguimos tirar algumas informações a partir do pé. Então, eles usam o pé curvo. T. Drake, em 2004, ele chegou a combinar a marcha passiva e ativa com pés curvos, porém, o robô dele só tinha 9 graus de liberdade. Em 2017, já aparecem pesquisadores que estão agora trabalhando apenas a forma desse pé robótico. Então, o Leo, em 2017, ele vai estar apenas analisando um pé atuado em que ele coloca um sensor na sola. Vai calibrar esse sensor a partir da magnitude e a força de reação do solo. Porém, é apenas uma perna robótica, literalmente, não chega nem a ser um bípede, né? É só uma perna. Em 2018, esse pesquisador aqui, ele já propõe um controlador, só que é o HZD, que é difícil ser feito em tempo real, né? Tempo online. Ele mostra que o raio de curvatura do pé de um robô interfere diretamente na sua eficiência energética. Em 2018, pesquisadores implementaram esse HZD num robô com pés curvos, que é o Ernie. Porém, o Ernie é apenas um robô bípede, né, duas pernas, e ele está sempre conectado a uma haste, ou seja, ele não consegue ficar parado em pé sozinho, o que limita muito o uso do robô. Bom, vista a revisão bibliográfica, então agora eu vou entrar na parte dos Yo-Moment Points, que é de fato uma das técnicas em que eu vou estar baseando a minha tese. Então, primeiro, essa figura 6, ela ilustra um pouco o que é uma caminhada bípede, que é a nossa caminhada. Então, é uma caminhada bípede, ela é composta por ciclos, na verdade, ele é um ciclo composta por duas fases, suporte duplo e suporte simples, em que fica se alternando entre suportes. Suporte duplo, os dois pés no solo, suporte simples, apenas um pé no solo. O que caracteriza um ciclo da caminhada é. Aqui no caso, né, eu coloquei na figurinha, ela voltar para a mesma posição que ela começou. Então, ela começou no suporte duplo, onde que a minha perna direita estava mais à frente, a perna esquerda para trás. Vou para o suporte simples, onde a minha perna esquerda ela está lá em balanço. Volto novamente para o suporte duplo, perna esquerda um pouco à frente. Entro no suporte simples e a minha perna direita termina agora um pouco à frente, caracterizando, né, o movimento, a posição é idêntica, né, aqui como com o meu bonequinho começou. Bom, então o que que a gente está buscando sempre numa caminhada? O equilíbrio. Porque sem equilíbrio ocorrem quedas e inviabiliza todo o controle. Então, nesse contexto aparece os MP, que é um conceito popular para você procurar de estabilidade nos robôs bípedes. Então, os MP é um ponto de reação do solo em que deve atuar, a reação do solo atua para estabilizar o robô. Então, os MP estáveis tem que estar dentro de um polígono de suporte. Então, o que é um polígono de suporte? A figurinha 7, eu estou olhando de cima, esses dois retângulos aqui são os pés dos robôs. Esse envoltório aqui em vermelho, né, tracejado, é o envoltório onde estão os meus pontos de contato com o solo. Então, os meus MP ele tem que estar dentro desse envoltório para o meu robô ter equilíbrio. Se eu tivesse um pé só, então esse meu envoltório estaria apenas em volta desse pé. Então, sabendo que os MP é o ponto onde as forças de equilíbrio vão estar agindo, né, as forças de reação, então não tem como eu mostrar todas as equações, então eu peguei algumas da tese, só para mostrar aqui na força 8, o ponto P seria esse ponto dos MP, aonde a minha força e o momento, onde eu tenho a força e o momento resultante. Então, a partir do somatório dos pontos, né? Então, tem uma figura mais acima na tese. Aqui eu realmente não deu tempo, mas eu consigo ter vários pontos e tirar o resultante dele. Então, com isso, eu posso simplificar as equações para a dinâmica do meu robô. Então, primeira coisa que eu tenho que considerar para os MP, eu vou considerar que o meu robô ele está caminhando num plano horizontal e que a gravidade está alinhada na vertical. Então, só relembrando aqui, a minha horizontal, tá, seria x e y, e a vertical seria z. Eu vou negligenciar o momento angular, tá? Então, eu vou estar simplificando essas equações aqui, eu vou estar negligenciando de 3 e 4 o momento angular.
Eu considero que o meu ZMP está dentro do polígono de suporte e eu consigo fazer uma simplificação dos graus de liberdade. Por quê? A minha dinâmica ela vai estar apenas descrevendo as posições do centro de massa. Então, PX e PY é a posição do ZMP no plano, né? Plano X e Y. X, Y e Z são as coordenadas do meu centro de massa no espaço. E G é a gravidade. Bom, posto o ZMP, agora como que eu posso implementar isso na caminhada? Primeiro, eu posso ter modelos no gazebo. Então, o gazebo ele é um simulador fidedigno. Ele é interligado com a ROS, né? Robotic Operation System. Ele é fidedigno porque ele tem gravidade e ele tem a dinâmica também dos meus atuadores. Aqui, no caso, eu tenho um modelo tanto para o Darwin ou Roberts, OP2, e tanto para o CHAP. É interessante lembrar que ambos os robôs eles têm o mesmo servomotor, tá? É um MX-28AT. Bom, então uma visão geral de como funciona a caminhada. Então eu tenho primeiro, os meus arcos de entrada é a velocidade. Então com isso eu teria um planejador de passos. Então eu sei aonde que o meu pé do robô vai estar ao longo do trajeto. Com isso, eu consigo fazer a referência do meu ZMP, né? Porque ele tem que estar passando por dentro desses pés, né? Que ele vai estar procurando sempre o meu polígono de suporte. Com isso, eu consigo fazer a dinâmica do centro de massa, que vai me resultar na posição do centro de massa X, Y e Z ao longo do tempo. E para eu entrar na cinemática inversa, eu preciso também considerar o meu pé de swing. Então, eu preciso considerar a posição do meu pé de swing ao longo do tempo. Entrando na cinemática inversa, eu consigo ter os ângulos das juntas dos robôs, que no nosso caso especial são 20 juntas. E com isso eu vou ter agora ângulos de referência para poder fazer a cinemática direta. Então, quando eu vou jogar na cinemática direta, eu tenho que considerar que eu tenho a gravidade. Então, eu tenho a gravidade e a dinâmica do meu atuador. Então, eu tenho que compensar isso. Então, eu tenho o compensador de gravidade. Com isso, eu consigo jogar agora no meu robô. E eu tenho que lembrar que o meu robô ele tem uma unidade inercial embarcada. Então, essa unidade inercial embarcada, eu vou conseguir medir um balanço que o torso do meu robô está em relação à vertical. Então, ela fica compensando também para o meu robô estar sempre alinhado na vertical. Aqui na figura 12, eu só quis mostrar quais são os graus de liberdade que essa minha cinemática inversa acha os ângulos, né? E a cinemática direta vai usar como referência. De fato, na caminhada, os ângulos que eu preciso são os ângulos da perna. Não faz mal os bracinhos ficarem parados, porque, afinal de contas, conseguimos, né, caminhar com os braços parados, não vai interferir na caminhada. Então, esse diagrama ele pode ser implementado no MATLAB, só que é muito difícil, por causa que eu teria que fazer toda essa parte da gravidade e mais a dinâmica dos atuadores. Então, no MATLAB, normalmente, eu só chego até a parte de encontrar os ângulos das juntas. Por isso, a gente implementa no gazebo, que é um simulador fidedigno, e, de fato, já está lá todo o ambiente preparado, então, economiza muito, muito tempo. E eu também posso implementar no robô real, que também é em C++. Tanto no gazebo quanto no robô, a linguagem é C++. Bom, o meu modelo de controle, modelo Predictive Control, o MPC, vai ser o modelo adotado no trabalho. E essa técnica de controle é o estado da arte. Inclusive, os robôs da Boston Dynamics, são aqueles robôs que fazem curva, desculpa, fazem pirueta, pulam, utilizam esse tipo de controle. Então, por que que eu utilizar o MPC na caminhada? À esquerda, eu coloquei algumas características do MPC e à direita, uma figurinha representando o que eu vou explicar. Então, num controle ótimo, eu considero que as minhas ações de controle, ela trabalha no horizonte retrocedente. Ou seja, vou explicar pela figura. Eu estou aqui no instante K, meu instante atual de tempo, discretizado. Então, eu consigo trabalhar no modelo discretizado. Eu tenho N passos no futuro no meu modelo de predição. Com isso, eu consigo achar a minha ação de controle ótima. Então, ela volta, alimenta... entra no meu sistema durante um certo período, né? Até chegar no próximo instante de tempo. Então, ele fica um T-step, vamos dizer assim. Essa ação de controle.
Eu chego no meu T-step, ou seja, no meu K mais 1, novamente, eu vou colocar para frente N passos, vou achar minha ação de controle ótima, que aqui está representado por um chapéu, e, mais uma vez, ela vai ficar um T-step, essa minha ação de controle ela fica um valor fixo, um valor constante. Então, aqui, à direita, eu peguei essa foto das notas de aula de controle preditivo do professor Kawakami. Então, é só para mostrar que a variável manipulada, ou entrada da planta, né, é o meu controle, segurado num T-step, então, por isso que ele fica constante de um instante K mais 1, e o meu Y aqui é a minha variável de saída da planta. É interessante falar que no MPC eu consigo obter, né, as observações disponíveis no feedback, então as minhas ações vão ser atualizadas. Então, por que isso é bom na caminhada? Porque na medida que eu vou andando, eu posso ter feedbacks e eu estou atualizando essa minha ação de controle. Então, ela não foi pré-escrita antes, né? De acordo com o que eu estou me movendo, esse meu U, ele está sendo renovado. E a última característica bastante importante do MPC são as restrições. Então, o Kajita, em 2001, como eu falei lá na revisão bibliográfica, ele propõe apenas um modelo, que é o modelo do pêndulo invertido, em que ele não considera restrições. Então, aquela equação que eu mostrei para o ZMP em X e Y, ele consegue deixar ela escrita de uma forma bem simples, quando ele considera que a altura do centro de massa ela é constante, então ele considera um H, tá? Só relembrando, o PX, o PY é a posição do centro de massa em relação à horizontal. X, Y e H, o valor constante, são as posições do meu centro de massa no espaço. E G é a gravidade. Em 2001, que de fato ele vai propor agora o Preview Control of Zero Moment Point, em que eu tenho aqui um modelo discreto no espaço de estados e que o meu controle é feito pelo jerk. Então, em robótica, é comum fazer o controle desse centro de massa, né, pelo jerk e a terceira derivada da posição. A saída do meu sistema, nesse caso aqui, eu montei apenas para o PX, mas eu quero deixar claro que as equações elas não estão acopladas, então eu resolvo para o PX, né, para a direção X, e para a direção Y, e aqui eu apenas mostrei em X, porque para Y seria trivial só fazer a mesma coisa. Então, essa aqui é a minha saída do meu sistema, que é o meu ZMP, na posição X. Então, é um problema de otimização, em que eu vou ter a minha função de custo em função do jerk, e eu vou estar penalizando, né, o jerk e o erro do ZMP. Então, eu tenho esse meu PRX, é o meu ZMP de referência, e o meu PX é o da saída. Então, eu estou penalizando isso aqui, eu quero minimizar isso. Noto que está em negrito, porque, de fato, aqui é um vetor, né? É um vetor acumulado no espaço de predição. Então, por exemplo, meu N steps, tá? Bom, agora, de fato, que eu vou entrar na minha primeira abordagem, que seria a caminhada com a altura variável do centro de massa. Então, o que eu estou propondo? Eu estou propondo agora variar a altura do centro de massa do robô com uma função pré-definida. Por que eu estou pré-definindo esta função? Porque eu não posso deixar que o meu sistema se torne um sistema não linear. Então, eu estou propondo um sistema linear variante no tempo. Para validar essa minha abordagem, né, eu vou estar propondo um modelo de simulação no gazebo em que eu consigo, de fato, medir o gasto energético. Bom, então, a minha fundamentação teórica se baseia nas equações já derivadas lá para o ZMP, né? Só que agora o meu Z ele não tem um valor constante. Então, a minha equação vai ficar com esse seguinte formato, né? Onde que o meu PX e o meu PY é o ZMP no plano. X, Y e Z, como já foi comentado, é a posição no espaço tridimensional do CM e G é a gravidade. Então, o meu novo modelo discreto, ele é um sistema linear variante no tempo com altura variável e eu vou considerar restrições. As equações para o espaço de estado discretizado são similar. Mais uma vez, o meu controle é o jerk.
Só que a minha saída agora em x, ela, a terceira componente desse vetor linha aqui, ele varia ao longo de cada k. Então, de cada step, né, que eu dou, ele está variando. A minha função pré-definida, ela também está discretizada e eu propus uma função que é similar ao comportamento num ser humano. Então, a oscilação vertical do centro de massa, eu posso dar ela por uma função cosseno, né, em que o meu A é a amplitude da função, o B eu chamei de altura nominal, né, que é a altura em que vai estar oscilando em torno dela, FR é a frequência, e aqui o KT é só para mostrar que está discretizado. Eu fiz só para X, mas é similar para Y. Então, se eu quisesse fazer em Y, é a mesma coisa. Então, agora eu estou considerando restrição. Então, o meu controle ótimo, ele é uma solução para o seguinte problema quadrático, né? De acordo com essas referências. Então, o meu U estrela é o meu U ótimo. Então, a minha formulação de controle agora, eu considerei os MP em X e o jerk. E, mais uma vez, lembrando que eu faço para X é similar para Y, já que os sistemas são desacoplados. Então, eu penalizei apenas o jerk, eu não penalizei o erro, né, a diferença entre a saída do sistema e a referência. E agora, como o meu sistema ele tem essa altura variante no tempo, eu escrevo de uma maneira mais, posso dizer, talvez condensada, a minha equação para a saída, para acumular essa saída. Então, eu utilizo a matriz dinâmica, o H, e o F, um vetor livre. Na tese, no documento escrito, eu abro bem essas equações e mostro como que elas ficam, porém, aqui eu acho que ficaria muito pesado, muito equacionamento. Só para mostrar aqui aonde que eu estou de fato mexendo naquele primeiro diagrama da caminhada. Então, o que eu estou alterando de fato aqui é a trajetória agora desses meus MP, porque eu vou estar considerando o meu Z, né, a minha altura variando. Então, eu estou alterando de fato esse bloquinho aqui, essa trajetória do meus MP, que vai interferir diretamente agora como sai a trajetória do meu centro de massa. Não, desculpa. Os MP, não, os MP, eu estou mantendo ele é no solo, não é nele que eu estou mexendo, é direto aqui no na trajetória de centro de massa. Porque eu estou entrando com os parâmetros da altura no centro de massa, desculpa. Então, eu quero falar que esse bloquinho aqui, tudo que tiver para frente dele vai ser alterado devido a essa variação da altura. Então, o meu primeiro resultado no MATLAB, para o Roberts OP2 ou Darwin, para um sistema linear variante no tempo. Então, os retângulos pretos são os pés do robô, então, aonde que ele vai estar ao longo da caminhada. Os MP de referência, então, essa daqui é a minha trajetória, o que eu estou propondo, e o verde é a saída de fato do sistema. Esse gráfico aqui é uma combinação na direção X e na direção Y. Quero atentar, né, que o meus MP, a minha referência, ou até mesmo aqui o meus MP de saída, ele é apenas passa de um pé para o outro quando eu estou em duplo suporte. Ou seja, quando eu estou em suporte simples, o meu MP ele fica parado nesse pé que está em suporte simples. Quando eu faço o duplo suporte, que de fato ele vai modificar. Isso está dentro. Tudo que eu já mostrei de ter estabilidade dentro desse envoltório, né? Converso dos pontos em que o MP pode atuar. Bom, essa simulação ela foi posta agora no gazebo para se considerar a dinâmica dos atuadores e eu poder de fato medir o gasto energético. O meu robô está oscilando na vertical. Eu não sei se por essa foto dá para perceber pela cabeça, porque pelo centro de massa é complicado de ver, mas pela cabeça do robô dá para perceber que ele está oscilando na vertical. E posteriormente eu vou mostrar um vídeo com essa animação. Então, para ver o centro de massa do meu robô, eu fiz duas figuras aqui, em que a primeira é o centro de massa no espaço, nas três direções.
que também é complicado de ver. Então, a figura B é o centro, agora é a posição do centro de massa em cada direção pelo tempo. Então, de fato, é uma simulação unidirecional, meu robô está andando só para frente. Então, por isso que o X ele está crescendo. O meu Y ele fica oscilando porque é apenas a troca do pé, né? Então, meu robô ele não anda para o lado. Então, ele está apenas trocando de pé para frente. E em Z é a minha função pré-definida de oscilação vertical. É, a equação que vai ser utilizada para medir o gasto energético é uma equação de dissipação de energia, onde que eu tenho RKT, N, eta, os fatores, desculpa, as propriedades do meu servo, que vai ser o MX28, e tal, né, o torque utilizado para cada junta para atingir o ângulo de referência que vem lá da cinemática inversa. Então, foram feitas três simulações para se ter comparações. Então, a primeira e a terceira, eu tenho a mesma altura do centro de massa, sendo que na minha primeira eu tenho uma oscilação. Então, esse A aqui é a minha amplitude de oscilação, e eu já noto que eu tenho uma diminuição de gasto energético de 19,11%. Ou seja, quase 20%. Então, eu consegui, quase em um quinto, né? Eu consegui diminuir esse gasto. A minha segunda comparação é entre a primeira e a segunda situação, em que na primeira eu tenho o meu centro de massa numa altura mais elevada, de 0,015, e uma amplitude também de 0,015, de oscilação do CM. Então eu tenho uma economia de 28,82%, quase 30%, também é um fator bem considerável. E com isso, por fim, eu consigo mostrar que entre a primeira e a terceira situação, quando o meu centro de massa ele está mais alto, eu tenho uma redução no gasto energético de 7,5%. A minha segunda abordagem é a otimização da trajetória do pé de balanço. Bom, o algoritmo proposto vai ser um algoritmo de estratégia evolutiva, em especial o Covariance Matrix Adaptation Evolution Strategy, ou CMAS. Esse algoritmo é muito difundido na parte de machine learning. E é utilizado para aprendizado de movimentos robóticos, né, em humanoide, mas é especial no soccer 3D, né, que é uma das categorias de futebol da RoboCup. E a equipe da Ethan Droids tem experiência com esse algoritmo e tem até um trabalho interessante que eles ensinam um robô a chutar no soccer 3D com esse algoritmo. Na minha tese, eu não vou estar ensinando um movimento para o robô. Eu vou apenas querer escolher parâmetros ótimos que vão definir a trajetória do pé oscilante, em especial aqui foi feito para o CHAP. Bom, então essa figura 19, só para mostrar que eu estou numa fase tô na fase de duplo suporte, e eu passo para a fase de suporte simples, e volto para a fase de duplo suporte, e essa minha fase de suporte simples é um TS, né, durante o ciclo. E ela corresponde a 80% do ciclo. Então, é um valor bem considerável. Então, essa minha otimização, ela vai estar apenas considerando esse 80% do ciclo, né? Que eu estou apenas considerando a minha fase de suporte simples ou fase de swing também, a mesma coisa. Então, eu vou adotar algumas hipóteses para simplificar a caminhada. Por exemplo, eu vou estar considerando apenas o plano sagital. Então, é como se eu estivesse vendo o robô apenas de lado. E eu vou estar também considerando que o meu torso vai estar fixo enquanto essa perna ela faz um swing. Então, foram as hipóteses adotadas. Como que esse algoritmo vai funcionar? Então, eu vou ter parâmetros obtidos pelo CMAS, eu vou encontrar a trajetória desse pé oscilante a partir desses parâmetros. Pela cinemática inversa, eu consigo encontrar a trajetória das articulações da perna oscilante. Então, esses ângulos que eu encontrei pela cinemática inversa vão ser referência para o controle de posição de cada servo. Então, em especial, vai ser as articulações do quadril, joelho e tornozelo. E que eu vou estar medindo a energia desses ângulos, que, desculpa, tá aqui, pitch, seria o ângulo de arfagem da perna oscilante. Bom, então eu estou considerando o swing. Então, o meu primeiro parâmetro é um parâmetro ligado diretamente ao início da fase de balanço, que vai ser um ângulo que eu chamei de teta tu. Esse movimento aqui, que está apenas o dedo do pé pronto para entrar em swing, é conhecido na literatura como tu off. E o fim da fase de balanço, em que eu tenho um ângulo teta heel,
é conhecido como heel contact, né? Que é quando o tornozelo, o calcanhar, está tocando no chão. Então, a princípio, eu vou estar otimizando o teta tu e o teta rio, e eu vou estar encontrando a trajetória para cada articulação, em que eu tenho teta 1, teta 2, teta 3, que eu vou estar medindo o gasto energético desses ângulos, né, variando ao longo do tempo. Bom, o meu modelo matemático é aquele modelo de manipulador, já conhecido na literatura, tá? Então, eu vou estar conhecido como se eu estivesse trabalhando com um modelo de 3 links. É, eu vou estar usando para medir a energia como a minha função de custo, em que eu vou estar considerando novamente as propriedades, né, os parâmetros do meu servo, R, KT, N, ETA, do MX28, e o tau, para chegar nesses ângulos de referência. Bom, a primeira abordagem, eu considerei apenas a otimizar o teta tu e o teta rio, então dois parâmetros, em que eu tinha uma frequência de passo fixa, e eu comparei essa otimização, esse valor encontrado, com um momento, quando eu não tenho esse teta tu e esse teta rio. Então, considerando como o meu pé está o tempo todo paralelo ao solo, ou, matematicamente falando, o teta tu seria zero, o teta rio também seria zero. Então, eu tive uma redução de 53,53% devido a esse movimento do dedo e do calcanhar. É, na tese, se eu não me engano, faltou um 4. Eu percebi isso depois, mas o valor correto aqui tem um 4. Então, eu tenho uma redução substancialmente, né, mais que a metade, quando eu incluo esse movimento. E aqui a minha função de custo por interação, eu precisei de pouca interação, apenas 100, por causa que a convergência foi muito rápida. É, visto que eu tive um valor, uma redução positiva, né? Então, eu decidi propor agora uma otimização da frequência. Então, eu vou ter teta tu, teta rio e a frequência do passo. Então, devido à diferença de escala, né, entre ângulo e frequência, eu utilizei uma normalização dos parâmetros entre 0 e 1. Então, foram feitos 3 estudos de caso em que eu variava a velocidade desse robô. Então, 0,1 metros por segundo, 0,2 metros por segundo e 0,3. É, essas curvas aqui, elas estão parametrizadas pela distância percorrida. Então, para o problema não ficar enviesado, porque, claro, se eu pôr uma velocidade maior, é normal eu gastar mais energia. Mas, quando eu faço parametrizo pela distância percorrida, eu tenho, de fato, agora o custo de transporte, que eu expliquei lá no início. Então, com maior velocidade, de fato, o meu custo de transporte é menor. Então, energeticamente falando, é uma coisa vantajosa. Apesar que, em valor absoluto, eu gasto mais energia. Mas se eu pensar na distância percorrida, é eficiente. Então, essa tabela aqui é apenas os valores para velocidade e os valores achados de cada parâmetro, né? Teta tu, teta rio e a duração de passo. E o custo absoluto, tá? Então, por isso que aqui o custo no 0,3 ele é maior. E no meu gráfico aqui, como ele está parametrizado pela distância, ele é menor. Então, por fim, a minha última abordagem agora é a caminhada com pés curvos. Então, a minha proposta é implementar um pé curvo no CHAP. Eu vou estar contemplando a oscilação vertical do centro de massa, né? Então, é uma estratégia que combina o pé curvo e a oscilação vertical e também esse movimento de two-off e heel contact para o pé curvo. Então, como são bastantes conceitos, eu fiz um diagraminha rápido só para relembrar, então, que eu tenho o meu modelo matemático, a minha função de oscilação vertical do centro de massa pré-definida. Eu consigo, pelo MPC, achar a trajetória desse meu centro de massa, calcular a cinemática inversa, e para a cinemática inversa eu também preciso agora pré-definir, né, funções para juntas dos tornozelos, ou juntas do pé, né, já que é um corpo rígido. É importante frisar que nesse caso aqui não é apenas para o pé de swing. Então, eu vou estar definindo a trajetória do pé ao longo do tempo todo. Não importa se eu estou no duplo suporte ou no suporte simples. E com isso, eu conseguiria achar agora os meus ângulos de juntas, né? E aí jogar para a cinemática direta. Então, voltando na visão geral da caminhada, o que eu estou modificando agora é tanto a trajetória
do centro de massa, né? Porque eu vou ter essa oscilação vertical. E também agora a trajetória, não apenas do swing foot, mas do pé ao longo do de todo o tempo. Bom, a minha geometria proposta para o pé curvo consiste em dividir o pé em três fases, em que nas extremidades eu vou estar trabalhando com seções cilíndricas e no meio eu estaria trabalhando com paralelepípedo. Por enquanto, a minha geometria aqui está apenas uma foto de perfil, tá? Porque eu ainda não tenho um modelo dele em SolidWorks. Então, eu precisaria de seis parâmetros dos meus pés para estar aplicado diretamente às minhas curvas do tornozelo, né? As curvas de trajetória do tornozelo, em que o R1 e o R2 são os raios, né, de curvatura desse meu sensor, do meu setor cilíndrico. O L1 é da onde que parte o centro, né, de curvatura até o tornozelo, e o L2 também. E os alfas, os ângulos, né, em relação à horizontal. Então, esse L1 em relação à horizontal e o L2 em relação à horizontal. São todos parâmetros geométricos. Para definir as trajetórias, eu preciso conhecer o θ2 e o θ-rio. Então, eu vou estar propondo esses valores, que são valores que eu preciso para o movimento de two-off e heel contact. Então, para as minhas expressões de trajetória do tornozelo, primeiro eu vou estar mostrando em relação à vertical, em que o φ begin e o esse F é de final, né, e o φ B de begin, é o tempo de suporte simples, né, ou swing. Então, o φ begin inicia o tempo de swing, e o φ F termina o tempo de swing. Então, eu vou estar dividindo em três expressões, em que quando eu estou com o pé ainda no solo, né, que é a primeira e a terceira, nota que eu tenho apenas parâmetros geométricos. E quando, de fato, o meu pé está em swing, que eu vou considerar polinômios. Similarmente, eu faço para x, essa mesma divisão do tempo, né, o φ begin, início do swing, o φ F, final do swing. Enquanto o meu pé está em contato no solo, parâmetros geométricos, tendo que esse lambda aqui, ele considera onde que está a posição do centro do pé ao longo do tempo. Então, também é um parâmetro geométrico. E em swing, mais uma vez, eu utilizo um polinômio. Bom, então eu fiz uma simulação unidirecional. Então, por isso que eu não coloquei uma expressão para y, porque y teria um valor constante apenas respeitando a distância entre os pés, tá? E eu tenho a curva para o tornozelo direito, para o tornozelo esquerdo. Olhando no plano sagital, né, esse plano lateral, eu posso inferir que quando o meu pé tem um valor máximo, o outro está em valor mínimo. E tem uma pequena defasagem aqui inicial, é só mesmo porque eles começam juntos, um pé do lado do outro, né? Na medida que eu dou o primeiro passo, vai começar essa defasagem para a caminhada ao longo do tempo. Bom, similar ao que eu já fiz no Darwin, eu também faço aqui para o CHAP, né, onde que o preto, os retângulos pretos, é onde o meu pé vai estar ao longo do tempo. Eu estou olhando do plano superior, né, X e Y, uma composição dos movimentos, em que agora o meu ZMP ele não está mais no centro do pé, eu estou propondo uma nova referência de ZMP, que eu me baseei num trabalho que mostra que esse ZMP deixa a caminhada mais econômica. Então, ele vai estar aqui na borda do pé, mas mesmo assim ele ainda está dentro do polígono de suporte. Então, eu estou respeitando a teoria. E ele está andando, ele não chega a ficar parado. Então, o tempo todo ele vai estar em movimento. Ele não tem um valor, por exemplo, lá no Darwin, ele ficava constante um tempo no pé, né? Aqui não, aqui ele está andando, de acordo também com o que o centro de massa está andando, ele também está tá mudando de posição. O meu sistema conseguiu rastrear meus MP de referência, então o verde está por cima, a linha verde está por cima da linha vermelha, então consegui fazer isso. E por fim, em azul é o meu centro de massa, olhado em X e Y. Então, para olhar o meu centro de massa no espaço, eu proponho a figura 31. Mais uma vez, é complicado ver, porque é uma composição nas seis direções, então a figura 32 é no tempo. E eu vejo que, como o meu robô está andando para frente, o X está aumentando, o meu Z ele oscila
na vertical, que é o que eu propus, e como apenas o robô troca de pés, né, ele não vai pular, ele troca de pés, mas ele não chega aí para o lado, em Y ele também apenas oscila. Bom, vai ter uma animação no final, mas eu tirei alguns frames aqui da minha simulação em MATLAB. Então, a perna direita ela está em vermelho, a perna esquerda está em azul, e eu peguei frames quase que de 10 em 10, então vai parecer que deu um tranco, mas é porque eu peguei frames só para mostrar o movimento mesmo. Então, eu começo com duplo suporte, eu considero que aquele já chegou no to off, então ele chegou no to off, ele vai para o swing, do swing ele volta para o heel contact e volta até agora. Aqui no heel contact eu já considero que eu estou em duplo apoio, tá? Mas aqui ele volta agora os dois pés junto ao solo, paralelo ao solo. Nota que quando meu pé vermelho, meu pé direito está em movimento, o meu pé azul ele fica o tempo todo no chão. Então essa abordagem foi utilizada para garantir, né, que os MP estejam o tempo todo dentro de um polígono de suporte. O que vai acontecer depois que o meu pé direito passou à frente, né? É que agora o meu pé esquerdo ele vai começar a se movimentar e vai fazer um movimento similar ao que já foi feito, e assim vai alternando entre direita e esquerda e a caminhada vai se concretizando. Bom, conclusão e proposta futura. Então, eu validei a abordagem da economia energética através da oscilação do centro de massa, né? No gazebo, eu consegui fazer essa medida. Eu consegui validar no MATLAB, essa abordagem do CMAS para uma trajetória otimizada, e eu consegui mostrar uma marcha estável também no MATLAB, de uma caminhada que vai ter o pé curvo e a oscilação do CM e o movimento de toe-off e heel contact. Então, algumas publicações eu já tenho esses resultados, então, ao longo da tese, eu fiz algumas publicações. Essa primeira aqui, ela não está diretamente ligada à caminhada. Porém, foi um experimento, né, no Darwin que a gente conseguiu tirar propriedades, né, da inércia dele, porque até então a gente só usava dos fabricantes. Então, o jeito de estar tendo certeza que aqueles valores são confiáveis, né, é a gente fez uma identificação nesse robô. Isso foi publicado em 2019 no Cobank. Também em 2019, um artigo da Lars, foi publicado já agora a variação da altura do centro de massa, né? Foi para o Darwin, nesse modelo validado pelo gazebo. Então, esse resultado foi publicado lá em 2019. Agora, no Cobain em 2021, eu tenho dois draft papers aceitos, em que eu tenho a caminhada do robô humanoide com os pés curvos, e o meu outro draft paper é a otimização dessa trajetória de swing. Então, esses resultados apresentados aqui já estão no congresso. Então, como proposta futura, eu pretendo incluir no capítulo 7 uma simulação do gazebo para medir diretamente esse gasto energético, tá? Quando eu digo capítulo 7, é o capítulo da tese. Então, é colocar o pé curvo no gazebo com essa oscilação vertical do centro de massa. Eu também pretendo investigar se esse ganho de energia lá do modelo do capítulo 6 da tese, com essa oscilação do pé flat, eu posso também utilizar no pé curvo. Então, otimizar os parâmetros de ângulo do pé curvo. Desse jeito, eu teria uma trajetória otimizada agora para o tornozelo do pé curvo. E assim, eu conseguiria combinar essas estratégias e reduzir ainda mais o custo energético da caminhada. Eu fiz um cronograma aqui, então eu vou atentar que eu não cheguei a falar a palavra experimento aqui na minha proposta futura. Devido à pandemia, eu não sabia se ia dar tempo de realizar os experimentos, então eu entrei no doutorado em agosto de 2018, e em 4 anos eu finalizaria em agosto de 2022. Eu gostaria de tentar de finalizar dentro de 4 anos. Então, considerando agora os trimestres contando outubro, novembro e dezembro, tá? Seria o meu primeiro trimestre, janeiro, fevereiro e março, maio, junho e julho, o último trimestre. Então, eu quero fazer um modelo de caminhada omnidirecional. Eu já estou trabalhando nesse modelo, então eu queria finalizar agora no final de setembro, início de outubro. Eu queria fazer o design do pé curvo, porque eu preciso fazer um modelo no SolidWorks para depois exportar para o gazebo.
e, de fato, implementar a caminhada no gazebo com pé curvo e a oscilação vertical do centro de massa. No início do ano que vem, eu queria confeccionar e submeter um artigo para o periódico, em que eu vou considerar apenas as simulações, para eu não ter que esperar o experimento para ter um artigo. E eu proponho, no meu tempo final, restante, meu último trimestre, né, a partir do segundo e terceiro, tentar realizar alguns experimentos. E, ao mesmo tempo, eu estou trabalhando na confecção final da tese. Então, de experimento, a princípio, conseguiria colocar, né, um centro de massa no DAR, no CHAP, fazer essa medida, em que eu não estaria ainda alterando o design do robô. Então, eu gostaria de fazer realmente um pé curvo, colocar no robô, mas, devido à situação assim, atual, eu não deixei explícito na tese. Bom, eu queria agradecer a CAPES pela bolsa recebida durante esse tempo. Queria agradecer toda a Etandroides pelo apoio, né, a equipe da Etandroides durante o doutorado. E, além de mais, os patrocinadores, porque sem eles não era possível ter feito o CHAP. Bom, aqui as referências, né? E, por fim, eu gostaria só de mostrar as minhas animações. Não sei se está... Deixa eu ver se está... Está dando para ver as animações? Eu vou só parar de apresentar e vou compartilhar de novo para ver se está dando para ver as minhas... Carol, eu vi algumas que vocês disponibilizaram no YouTube. Sim, é essa mesmo. Eu vou colocar a primeira aqui, que é o primeiro... Opa, foi o primeiro caso que eu apresentei, né? Que é quando eu tenho... Então, esse aqui é o meu robô andando com uma altura do centro de massa constante, no gazebo. E aqui é o meu robô andando com uma altura variável. Foram os casos que... Aqui, opa, primeiro é a minha segunda abordagem. Essa daqui é só para ver como que fica, né, o pé, esse movimento de two-off e heel contact para 0 ponto metros. Opa. Eu mesmo. E por fim, a minha trajetória com o pé curvo e oscilação no centro de massa, sendo que eu só fiz mesmo ainda no MATLAB. Aqui. É isso. Bom, muito obrigada a todos. Acho que está dentro do tempo. 53 minutos. Obrigado, Caroline. Nós, com isso, nós encerramos então a primeira fase, a fase de apresentação, e passamos então agora a